Pare de embromar, Berta! Por que este portal não está abrindo? Não sei, não sei. Leocádia, o Teobaldo devem ter posto um feitiço protetor aí. E que feitiço protetor é esse? Pedras azuis. Oh, olhem, e tem um feitiço azul ali. Maldição! Como é que tiramos isso? Precisamos de um antifeitiço. Eu vou ver aqui o que é que eu acho. Poção de proteção universal. Desapareça do portal, afinal... chegou a hora do mal. Alguém mexeu na minha teia. Eu senti. É, mas isso não importa. Estamos quase lá. Mais um pouco e ninguém poderá nos impedir. Tem razão. Vamos abrir isso logo. Agora nós conseguiremos. E os bruxos maléficos virão todos para o nosso lado. E juntos tomaremos Ondion e Armadion para sempre. Esse portal agora! Deixe comigo. Nenhum bruxo do mal vai invadir o meu prédio. Isso é o que veremos, Leocadinha. O prédio não é só seu, Leocadinha. É meu também. Diga adeus ao mundo, Teobaldo. Para de abrir esse portal, Roberta! Tá maluca? Você não manda em mim, Leocadinha! Ai! Sua voz está sob feitiço, Leocadinha. Não se distraia. Ninguém mexe nem com a minha família, nem com o meu prédio. Leocádia, você está bem? Eu estou bem. Não esquece de usar um spray para salvar a Roberta do feitiço. Deixa comigo. O que você fez? Não vai ser tão fácil assim, queridinho. Esquece eles, Marga. O portal já está praticamente todo aberto. Agora já podemos evocar os bruxos do mal. Bruxos do mal, com poder total, venham para o nosso lado. Vamos dominar o portal! O que é isso? Você ficou louca, Marga? O que